Vocês estão ouvindo? É gostoso. Esse é o som da natureza. Ele acalma a alma. Silencia nossa mente, te faz respirar melhor. Queria dividir esse momento com vocês. Olha que lindo. Eu tô na trilha de Caixadaço. Trindade. Olha que delícia. Esse é o som da natureza. Experimentem sempre. Silenciar a mente de vocês com o som da natureza. Olha que lindo. Esse é um lugar maravilhoso. Onde você pode estar presente. Só você e você. Todo ser humano precisa de um lugar para estar presente consigo mesmo. Silenciar sua mente do barulho do dia a dia, dos barulhos da vida, dos problemas, das ansiedades. Todos nós precisamos disso. Precisamos tomar banho de chuva. Não tem preço. Precisamos colocar o pé no chão, se reconectar com a nossa natureza. Dessa forma, renovar nossa energia para continuar lutando pelos nossos sonhos. O que eu estou fazendo agora? Estou presente. Não podia deixar vocês longe disso. Fiquem em paz, meus queridos. Espero que vocês tenham curtido a aventura. Beijo no coração de vocês.